Bom, gente, eu estou aqui na Ale Hop, que é uma loja muito legal, olha. Com várias coisinhas cururidas. E eu vou mostrar tudinho pra vocês, vamos lá. Olha isso, 2 euros. Essas bolsinhas. Essas bolsinhas é muito louca. 1 euro essas, gente. Olha que amor. Olha. Muito legal. 3. Essas aqui. Chaveirinhos 2. 1 euro sacolinhas para festas, para presentes, na verdade. 13, 9, 9, olha isso. Ah, é um fantoche, 6, aqueles ventrílocos, na verdade, sei lá. 4, olha que amor esses, ó, 10. Pra pintar, tudo pra criancinha pintar. Olha que amor, 3 euros. 3 babadores, 3 euros também. Esse aqui é bom pra mais fácil limpar. Ai, olha que amor, os conjuntos. 9, 6 esses copinhos. Coisinha pra comer, ó, 6 também. Ai, eu amo essas coisinhas aqui, ó. Ele tem luz dentro. É muito bonitinho. 4 euros esse. Olha só o porquinho, 7. Tem várias brincadeirinhas, ó. 2. Vamos ver. 6 euros essa mão. Umas coisas que eu nem sei o que é. 1 euro. Ai, olha que lindo. 9. Lindo. Olha, 10. Olha aqui, igual o da Vitória. 10 também. Coisinhas lindas. 9. O que é isso aqui? É pra levar fruta aqui dentro, será? 6. Olha, estojinhos. 3. 3 euros. Ai, olha aquele 4. Bonitinho. Capinha para celular, 5 euros. Buttons, 2. Olha que legal para botar na geladeira. Olha que amor aquilo ali. Ai, os números, ó. 1, 2, 1 euro. 3 euros, happy birthday. Lindo. Cofrinho, 5. Que é isso, pó de selfie? Parece, né? Mas não é, eu acho. Caca extensível. Não sei pelo que serve isso, gente. Olha esse cocôzão. Coisa feia. Ah, esse aqui eu vou ter que pegar. O Gabi tá lá do outro lado. Olha isso. Peraí que eu vou dar pra ele. Segura, amor, o cocô na tua mão. Parece um cocôzão mesmo. Esse de peito? Que é isso? É a melhor campaneira de piso. Um sininho. Vi, mas eu não vi o que ele faz. O que ele faz? Minha nossa. Olha as máscaras. 15 euros. Muito barato. 15 euros. Né? 3 mais 3 mais 3. Ah, tem infusor, ó. Botar o chá e tu põe em cima. Muito bonitinhas. Olha essas canetas muito loucas. Ai, amor, eu quero uma caneta dessas. Muito loucas. Quanto é que tá? 3 euros. Olha que amor. Caderninho. E aí tem a canetinha. Ai, que lindo. Ah, isso aqui é para álbum de fotos.
Lindo. Olha as canetas. Essa caneta é muito louca. Dois. Um. Três. Cinco. Doze. Nove. Esses aqui. Pra massagear. Cinco. Ah, esse aqui pra lavar o rosto, ó. Três. Olha que bonitinho, ó, pra montar. 3 euros. Tem o flamingo, o leão, aquilo ali, o elefante, que acho que não é elefante não, né? Ou é? Jacaré. Gostei do flamingo. Ai, unicórnio. Olha os brinquedinhos. 7. Olha, 2 esse aqui. Esse aqui tem uma coisinha legal pra criança. 10. 10 esse aqui também. 9 os fantoches. 8 coisinha pra água quente, 8 euros. Escova, 3 euros. Muito baratinho. Uns brinquedinhos, 5. Um monte de brinquedinho. Um ovinho, ó, 6. Olha esse de borracha. 5. 5. Aqueles ali, 3. Dinofauro. Quanto é que tem esse? 5. Ai, amor, olha aqui que bonitinho. 1 euro, olha. Homes, Wi-Fi, conecta todo mundo. Pink, pink, é. Esme, casa, aí, amor. Olha que amor. Muito bonitinho. Enter and play, 2. Ai, eu achei linda essa caneta. Ai, eu quero essa caneta. É a última. Tem que ver se tá funcionando. É a última que tem. Olha, lindas. Mas a rosa é a minha cara. Olha esses 5. Ei, as pessoas escreveram aqui. Olha as páginas douradas. Olha as luzinhas, 5. Que é isso? Não sei. Ah, pra botar na garrafa, gente. É até o coisa. Que é aquilo? Pra tampar a garrafa também, será? Muito legal. Escoçador de costas. 3 Rose Gold. É. 16. Bola mágica. Tem que fazer uma pergunta, daí ela fala alguma coisa. Jogo de bolas, 3. Vários enigmas, ó, 4. Será legal pra fazer vídeo. 10, ó, esses quadrinhos. Esses quadrinhos são legais, amor. Olha só aquele ali, 10. Cofrinhos. Carrinhos, 3 eurinhos, essas coisinhas todas. Olha essas canetas, que fofinhas. Ah, olha ali, mora aquele ali. Dois euros. Bonitinho aquele ali. 9 euros. 9. E essas coisinhas, quanto é que passa? Bom, 15. 4, 3, ah, o Jenga com copos, 9. Ai, me apaixonei por essas coisinhas aqui, mocha. Olha aqui, que bonitinho.
Isso aqui pra tu botar o chá, né? Daí tu põe assim, olha só. Tem várias coisinhas fofinhas, ó. Muitas coisinhas fofinhas. E olha só a garrafa, que linda. 10 euros. Só não sei quantos litros que é. Achei linda essa garrafa. Muito linda, né? 8 euros aquelas ali de cima. Muito top. Olha isso que eu preciso. Olha só que bonitinhos. Quanto é que é isso? Ai, tá caro. Contigo cada dia é especial. Tem esse. Três, será? Tem esses aqui que são três também. Olha esses 5 tapetes de jogos. Oh, foi aqui que a gente comprou o nosso massageador, pra quem não sabe. Foi 29. Ó, aqui tem vários brinquedinhos. Ai, olha que amor, aquilo ali. 12 euros essas marionetas. Muito bonitinho, gente. Tem um monte de brinquedinho de madeira. Muito fofinho, olha. Ai, ai, ai. Olha que bonitinho. Olha só. Ah, esse aqui é legal, ó. Por bebezinho. 6 euros. Olha, 9. Aqui várias coisinhas de papelaria também, ó. 3 euros esses conjuntos. Muito bom o preço. Livrinhos, ó, pra pintar, 4. Pantufinhas, 9. Meias bem quentinhas, 8. Golinhas, ó, 5. Golinhas quentinhas, esse aqui é 8, ó. Olha esses ímãs. Que lindo. Tem um ímã mais lindo que o outro. Olha que lindo esse. Muito fofinho. Olha que amor, sério. Tem uns muito bonitinhos. Olha só. Várias canetinhas top, ó. 3 euros essas daqui. Olha as coisinhas para fazer anotações. 3 euros. Muito legal. Acessórios para celular. 4. Fone de ouvido, 5. Olha que bonitinho. Olha que linda essas capinhas. Não, o que que é isso? É a powerbank. Ah, eu acho que é o powerbank. 25. 22 esses aqui. Olha, várias canetas diferentonas. Top. 3 euros. Olha esse aqui. Que coisa deliciosa. 9. Esses aqui estão com desconto. Antes era 9, agora tá 8. Olha os chaveirinhos. 3 euros. Esses. Ai, o cocôzinho. Eu tenho os bichinhos. Quais? Ovelhinha. Porquinho. Gostei desses aqui, ó. De madeirinha. Bonito. Olha isso. É abacaxi, olha que bonitinho esse.
Olha, tá escrito ao expósito. Não sei, gente. Que bonitos. Olha aqui esses. Mano, achei o pudim. O pudim do Gato Galáctico. Aí pra colocar a bolsa. Carteirinhas, 3 eurinhos essas carteirinhas. Essas aqui, 8, olha, lindíssimas. Uma mais linda que a outra. Olha isso, 8 euros, gente. Uma mais linda que a outra. Tem menorzinhas, ó, 6. Lindinhas todas. Os conjuntinhos com caneta. Caneta é 2 euros e o bloco é 3. Então, tipo, tem o bloquinho e as canetinhas. Muito fofinho. Olha esses relógios, que lindos. Viu, amor? Que lindo esses. Eu não uso porque é de ponteiro, mas eu acho lindo. 10 euros. Ai, olha lá aquele, que lindo esse. Lindo, lindo. Muito lindo. Cabinhos, 6 euros aos cabos. Quando eu voltar a trabalhar lá no coisa, eu vou precisar de um cabo desse. Porque o meu celular acaba rápido, porque eu uso pra fazer as coisas. Preciso de um cabinho. Quanto é que é? 6. Vários cabinhos. Essa, o coisinho é 10, ó. Pra carregar. Ai, eu amei essas canetas. Sério, tem uma caneta mais legal que a outra. Coisa feia isso daí. Ai, eu quero isso, amor. Quero esse. Esse cinza e rosa. Tá lindo esse. Olha, eu amo esses ímãs aqui, olha. Não sou perfeito, sou feliz. Eu quero esse. All we have is now. Tudo que nós temos é agora. Sério, olha isso. Em foco tem logoeno. Esse aí é muito bonitinho. Não sou perfeito, sou feliz. Muito fofo. Olha essa aqui que é linda. Cheia de brilhos. 3 euros. Linda. Que é isso? Bloco de post-its. Olha, vários post-its. Que belezinha. 3 euros esse. Olha esse. Um planner. 3 euros. Olha, amor, que lindo esse planner. 3 euros. To-do list. 2 eurinhos esses. Muito show. Olha essas jazindinhas. Linda, olha. Cheio de coisinha. Ó. Lindinha. 15 e 9. Bom, gente, acabei de filmar pra vocês a Le Hop, que é uma loja muito legal, né? Como vocês puderam ver aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like aqui embaixo, se inscrevam no canal, que tem muitos mais vídeos por aí, hein?